A Organização Mundial da Saúde faz um alerta e pede que governos se preparem para uma provável segunda onda de casos da nova gripe. A preocupação agora é com a vacina, que está sendo desenvolvida por laboratórios e que terá de ser distribuída em todo o mundo. Por aqui, parece que o pior já passou, pelo menos neste ano. O frio diminui, com o inverno chegando ao fim. E junto com ele, o número de novos casos da nova gripe, como aconteceu nos países do hemisfério norte. A corrida agora é para alcançar eficiência e segurança na vacina, que está sendo testada por mais de 20 laboratórios. A oferta será limitada, o que exige planejamento para definir quem vai receber as primeiras doses. Outro dilema é o preço, que pode deixar os países pobres sem a vacina e comprometer a eficácia da medida no mundo inteiro. Se nós quisermos proteger os países ricos, nós temos que proteger também os países pobres. Porque o vírus, hoje, com esse número de viagens, deslocamento internacional que nós temos, nós não conseguimos mais fazer proteção, bloqueio do vírus a alguns países. É pandemia, é no mundo todo. Foi nesse sentido o alerta da Organização Mundial de Saúde na última sexta-feira, que disse aos governos para que se preparem para uma segunda onda da nova gripe, que pode trazer o vírus H1N1 mais fortalecido numa eventual mutação. Cerca de 1.800 pessoas morreram no mundo vítimas da pandemia, que atingiu mais de 170 países. O último boletim do Ministério da Saúde, divulgado na sexta-feira, confirma 488 mortes no Brasil. 179 pessoas morreram em São Paulo, 142 no Paraná e 93 no Rio Grande do Sul. O Rio de Janeiro teve 47 mortes, Santa Catarina 11, Minas Gerais 8 e Paraíba 2 mortes. Bahia, Pará, Rondônia, Mato Grosso do Sul, Amazonas e o Distrito Federal registraram uma morte cada. Por aqui, a segunda onda de gripe deve vir em abril do ano que vem, o que dá às autoridades brasileiras mais tempo para preparar a vacinação, que pode precisar de 2 etapas. Nós não sabemos ainda o poder imunogênico, a capacidade de imunidade com uma dose da vacina. Pode ser que nós... Para essa cepa viral de vírus de origem suína, nós tenhamos que ter 2 vacinas, duas etapas da vacinação para se adquirir imunidade boa.